Amigos do Portal J124 horas, bom dia, gente, olha só, que cenário maravilhoso, olha só. Esse grupo de jovens ciclistas estão nesse momento se preparando para sair aqui de Barão de Grajaú até a cidade de São Francisco do Maranhão. Uma programação saudável, uma programação que fala de vida, de diversão, de lazer, de segurança, com direito à ambulância e tudo, organizado por um grupo que tem à frente o Alex da Ciclopeças. Olha só essas pessoas aqui no exemplo de como começar um domingo. Falar aqui rapidinho com o Alex. E aí, Alex, tudo pronto aí para esse grande passeio, meu amigo? Bom dia. Tudo pronto? Com certeza, rapaz. Estamos aqui preparados para a gente fazer um grande passeio ciclístico. Se Deus quiser, com a bênção de Deus. Contando aqui com a presença de 80 ciclistas, equipe de apoio, ambulância. Contar aqui, agradecer a Polícia Militar também do Barão de Grajaú, que vai estar marcando presença. Nossos patrocinadores, né? O pessoal que nos apoia, as Óticas Piauí, Posto Martinez, a Gran Pizza. Nosso parceiro fotógrafo aqui, profissional também, que vai deixar registrado esse grande evento. E agora a gente vai dar saída da instância até São Francisco do Maranhão, onde a gente vai fazer uma confraternização lá, um churrasco e um almoço para essa turma maravilhosa, né? A polícia está preparada lá também, né? Com certeza. Valeu, boa viagem, meu amigo, bom passeio. Tamo junto. Tudo aí, olha só, o pessoal todo preparado. Maravilha, então vamos nós. Tá, e agora a gente encerra aqui, porque daqui por diante as imagens serão aéreas com o nosso Estúdio Águia, Portal JC24 horas. Lidiane Caetano, bom dia, menina. Franciel da Cruz, bom dia, um abração. Portal JC24 horas com você.